بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استماد ووينتج إرمانج ميز إرمانج وحفاظ دو قرآن aqueles que memorizaram o Coran. O tema de hoje e o meu tópico de hoje vai especialmente para estes quem Allah subhanahu wa ta'ala escolheu para preservar o seu livro. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran: nós tomamos esta responsabilidade e assumimos o cuidado e a preservação do Coran, e uma das formas de preservar o Coran é fi suduri alladhina utul ilm, é nos corações e nos peitos daqueles que Allah Ta'ala dotou a eles de conhecimento. E nesta lista estão os hufaz, aqueles que memorizaram o Coran e que estão de parabéns. E este é o mês de Ramadan, mês do Coran, onde vários hufaz aproveitam para fazer a sua o seu dor, para fazer recapitular aquilo que eles decoraram, aquilo que eles memorizaram. Eu queria deixar aqui alguns conselhos, primeiro para os irmãos no geral que estamos a seguir a esses mesmos hufaz no Salat al-Tarawih. Em primeiro lugar, vamos valorizar os nossos hufaz. Valorizar a eles significa nós respeitarmos a eles, não pela pessoa, mas sim pelo facto de Allah subhanahu wa ta'ala ter-lhes concedido aquele que é o melhor de todos os livros. Allah subhanahu wa ta'ala colocou as suas palavras no peito dessa pessoa. Nós hoje, e com razão, nós hoje damos o verdadeiro um mérito e o respeito a um médico, damos o respeito ao advogado, e por aí em diante, a várias pessoas dotadas de um determinado dom ou de uma determinada faculdade, e pouco nós damos importância e respeito a quem tem o livro de Allah subhanahu wa ta'ala. Então nós devemos de dar o verdadeiro izza, a honra e respeito a esses hufaz, valorizando a eles, respeitando a eles, não criticando. Há várias críticas que circulam por aí nos masajid, nos salat al-tarawih e por aí em diante. Então vamos valorizar os nossos hufaz, é um grande sacrifício, não é fácil todos os dias. Muitos deles são estudantes, muitos deles trabalham e no final do dia têm que estar lá de pé com aquela energia, concentração e apresentar o Coran de ponta a ponta, sem cometer vários, é natural ter erros, mas sem cometer falhas, para depois receber as nossas críticas, é um bocado doloroso. E depois quero deixar aqui conselho para os hufaz. Muitos hufaz não aproveitam esta oportunidade, mas é uma oportunidade. Allah Ta'ala vos honrou, com esta honra segue uma responsabilidade. A responsabilidade do hufaz é de apresentar o Coran de forma correta, da melhor forma possível. Apresentar o Coran com menos falhas ou sem falhas, possivelmente. Para tal, nós temos que dedicar mais, forçar mais, rever mais e apresentar um Coran delicioso, um Coran que agrada os ouvidos das pessoas. Isto também faz parte do nosso din. Não significa que a pessoa está a fazer show-off, mas sim a pessoa apresentar um belo Coran, com uma bela voz, um bom tajweed, não apressar. Conforme diz-se, apressai para o salah, não no salah. Os nossos tarawih têm sido muitos sítios a desejar, que as pessoas apressam. Com pressa de quê? Wallahu alam. Mas há sítios que, mashallah, fazem um bom tarawih calmamente. Então vamos fazer o nosso dor, vamos rever bem o Coran. Ouve-se por aí o hufaz que eu não preciso rever. Eu, mashallah, Allah deu-me capacidade, meu dor está assim. Na verdade, todos, vamos lá ser sinceros, todos têm que rever. Todos têm que rever. Nossos ulamas séniores fazem questão de rever o Coran e não há defeito nenhum. Aliás, a pessoa devia de sentir-se envergonhada em dizer que eu não preciso rever. Porquê? Porque o próprio Nabi sallallahu alaihi wa sallam, no mês de Ramadan, fazia a revisão do Coran por duas vezes com Jibril alaihi salatu wa salam, mandava ouvir.
Então, quando você diz, não, mas eu não preciso de rever, eu apresento sem rever, isto não seria uma coisa da pessoa fazer show off, é uma pessoa de a pessoa manifestar com muita vergonha. Então, faça a sua revisão, faça, e conforme nossos ulamas dizem, para o Hafiz, ele, se uma pessoa normal faz revisão de todo o Coran, lê todo o Coran 3, 4 vezes durante o mês de Ramadã, um Hafiz tem que fazer 10 vezes. Um Hafiz tem esta capacidade, ele não precisa de muito espaço e tempo para estar a recitar o Coran. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos tawfiq de podermos valorizar os nossos hufazes e os hufazes de poderem ter a responsabilidade que acompanha a honra que Allah subhanahu wa ta'ala nos deu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.